já está sendo construída aqui na Grande BH, o maior parque aquático de Minas Gerais, o Aquabit. São várias atrações para você e sua família. São vários toboáguas, rio lento, tirolesa, piscinas aquecidas, a maior piscina de ondas do Brasil. Ah, e tem 20% de desconto para quem ficar sócio agora. Visite um estande de vendas no Shopping Cidade, Del Rey, Estação ou Sete Lagoas. Garanta o lazer da sua família o ano todo. Aquabit. Informações 31 99406 8018. Fui! Ela foi, mas eu cheguei, né, Devoto? Seja muito bem-vindo e este vídeo é um oferecimento de Aquabit. Não perde tempo, irmão. 20% de desconto e 50 anos sem pagar condomínio. É com a Aquabit, o maior parque aquático de Minas Gerais. Piscinas de ondas, a maior praia artificial do Brasil. Toboágua, piscinas de correnteza, piscinas aquecidas. É no Aquabit. Então, vem ser feliz, larga aquele clube mequetrefe, rapaz. Vem pro Aquabit, loja do Galo Savassi. Produtos oficiais do Atlético é na loja do Galo Savassi. O DDD é 31 999 500 40. O DDD é 31 999 500. Loja do Galo Savassi. Bruce, seus irmãos, a perfeita combinação entre talento e sabor num supermercado perto de você. E ó, quer revender a Bruce na sua lanchonete, no seu supermercado, na sua padaria, no seu negócio? Entre em contato aqui embaixo, ó, aqui no link da descrição. Você fala diretamente com o representante Bruce e coloca a Bruce aí no seu estabelecimento. E Telepizza Três Irmãos, simplesmente a melhor pizzaria da região norte de Belo Horizonte. 3455-9390 ou arroba pizzaria Três Irmãos, venda nova, Pampulha, bairro da região norte, irmão, nós atendemos. É um prazer estar com todos vocês, devotos, se inscrevam, deixem o like ajuda muito no engajamento do canal e comente aqui em cada opinião que você tiver aí sobre as informações e momentos que eu vou passar aqui pra você, né? O canal Alvinegro é um canal de notícia, de conteúdo, de entretenimento, de muito bate-papo com o torcedor. Bora lá, né? Pra capa de hoje. Tá na tela pra vocês os principais temas. Castilho em 2022? Mercado quer jogadores do Galo? Investimento gigante? Nova mecenas? É, rapaz, promessa é cumprida aqui no canal Alvinegro. Vamos falar sobre tudo isso. E hoje eu tô aqui, ó, com a blusinha de futebol americano do Galo. Ela é sensacional e gostosa de usar. Bom, primeira notícia de hoje é... Vem pra 2022, Guilherme Castilho. Bom, ontem na live, Rodrigo Caetano, em conversa com o jornalista Thiago Fernandes do Goal, e ele batendo aquele papo com o Thiago Fernandes, o pessoal perguntou: cara, e o Guilherme Castilho vai ser aproveitado? Bom, a informação que o Rodrigo Caetano passou, ele é muito tranquilo e muito simples. Olha o que ele disse. Ele disse assim: todos os jogadores do Atlético que estão emprestados, todos, sem exceção, o Siga, está acompanhando ferrenhamente. É um acompanhamento até mais forte, tá certo? E todos aqueles que tiverem performance boa e são ativos do Atlético, o Cuca vai ver se vai dar uma oportunidade ou não. Eu tenho pra mim que o Guilherme Castilho é um cara que já devia estar aqui. Quando ele foi, eu reclamei. Quem me acompanha lembra, eu reclamei assintosamente, achei horrível a saída dele, pois joga muita bola. Por fim, Guilherme Castilho muito provavelmente deve ser aproveitado, tá? Bastidores do Atlético dizem que o Siga está muito satisfeito, mas não trouxe o jogador, pois temos Alan, temos Jair, temos Tietê, temos outros jogadores aí. Então Guilherme Castilho precisava pegar mais cancha e tá pegando uma cancha num time cascudo, que é esse time do Juventude. Eu acho esse time do Juventude um time interessante. Não dá pra afirmar se vai ficar ou não, mas uma coisa a gente pode dizer, é um time cascudo. Então, Guilherme Castilho muito provavelmente vai ser utilizado. Mas você do outro lado da tela acha que temos que utilizar Guilherme Castilho? Acha que não? Comenta aqui embaixo enquanto a gente parte pro próximo tema da nossa live. Bora lá! É, meu amigo, querem jogadores do Galo. Bom, informação que chega é que o Atlético está sendo sempre procurado e sondado para emprestar algumas de suas peças. E não somente jogadores do principal time, e sim jogadores que estão emprestados a outros times. O que vem acontecendo muito com o Atlético. Quero dar uma explicação bem interessante para você sobre esse tema. Primeiro, vou falar dos jogadores, vou chamar de extras. Os jogadores que não estão no Atlético hoje estão emprestados. A grande maioria dos jogadores, normalmente, o Atlético paga salário. Por isso que o Atlético saiu pegando, rescindindo e reemprestando diversos desses jogadores, tá certo? Para quê? Para que desta maneira o Atlético diminuísse o impacto da folha. Então por isso que você viu o Atlético tirando um jogador de um time, emprestando para outro, remodelando totalmente os empréstimos para que o Atlético tivesse um custo menor de folha mensal. Foi uma das coisas que fez a folha do Atlético ir caindo gradativamente, mês após mês. Um trabalho excelente e excepcional de Rodrigo Caetano. Este é o primeiro ponto. Já jogadores, né, que estão no clube, como no time principal, também vem sendo sondado, mas para empréstimo.
empréstimo nenhum para compra. Então estão querendo alguns jogadores do ativos do Atlético que não estão sendo tão utilizados assim para que esses jogadores possam sair. O Atlético não tem muito interesse de emprestar algum desses jogadores. Eu até acho que o Atlético poderia, né, emprestar Felipe Felício, mas o Felipe acaba jogando muito no Sub-20, mas poderia emprestar o Felipe Felício, Caleb, acho que também poderia emprestar o Alan Steven Franco, principalmente o Alan Steven Franco e até mesmo o Dylan Borreiro. Ah, Repichou, mas se algum estrangeiro contundir, eles podem acabar entrando, porque são 7-5. Cara, Alan Steven Franco, mesmo que tenha contusões no Atlético, teria uma chance parca, muito pouca. E Dylan Borreiro, a mesma coisa. Acho que outros jogadores nacionais vão acabar tendo a vaga. E eu acho que esses jogadores são dois bons ativos do Atlético, o Atlético pode dar rodagem a eles. Principalmente o Alan Steven Franco, que é um cara convocado para a seleção equatoriana, convocado para a seleção do seu país, perdão. Sempre estava jogando e agora não joga mais. E por que que não está jogando e nem no banco da última teve? Está sem ritmo. Então acaba sendo, na própria seleção, maltratado. Então, na minha humilde opinião, se viesse proposta para Alan Steven Franco, deveria ser emprestado. Quero a sua opinião, quero o seu comentário, pois acho que é um ativo do Atlético que está sendo deixado de lado. Mas cada um tem sua opinião. Gostaria que você comentasse aqui embaixo. Enquanto eu faço o quê? Eu parto para o próximo tema. Bora lá! Meu amigo, tá na tela. Novos investimentos, sim, sim. O Atlético, através do presidente Sérgio Coelho, em entrevista no Itatiaia, contou que ano que vem o Atlético, como vai jogar a primeira divisão, né, do Campeonato Feminino Brasileiro, fará um investimento muito maior do que este ano. Parabéns ao presidente do Atlético por ver neste movimento do futebol feminino uma outra forma de ganhar dinheiro. O engajamento feminino no futebol cada vez é maior. Óbvio que tem uma disparidade solar, né, entre valores que o futebol masculino arrecada e valores que o futebol feminino arrecada, mas o esporte só vai estar evoluindo. O vôlei está crescendo absurdamente, o futebol americano está crescendo absurdamente, o futebol de salão continua crescendo absurdamente e outros esportes vêm crescendo cada vez mais, a galera está mais engajada no esporte. E o futebol feminino é um engajamento forte, principalmente que a mulherada está comprando a ideia mesmo do futebol feminino, tá certo? Óbvio que existe uma disparidade técnica muito grande, financeira, enfim, mas o Atlético acredita no futuro do futebol feminino e está investindo. E acho sensacional. Sabe por quê, gente? Porque onde há para ganhar dinheiro, onde há para poder fazer renda, o Atlético deve fazer. É obrigação dos times da Libertadores ter time de futebol feminino e no Brasileirão também. E, cara, é o futuro. Né? Não estou dizendo que o futebol feminino vai um dia se igualar ao futebol masculino. Muito e quase impossível disso acontecer, mas que vai chegar em valores muito interessantes e rentáveis, que hoje a gente sabe, ainda não há uma lucratividade real com o futebol feminino, né? Mas no futuro, sim, tenho certeza que a massa, a loucura, todas as torcidas organizadas vão ao estádio, vão dar o apoio para as meninas assim que tudo estiver cabendo aí. E as meninas são muito guerreiras, estão lutando, estão compromissadas e acho muito legal essa situação. Mas quero o seu comentário aqui, quero a sua opinião enquanto eu parto para a notícia bomba da live, né? Nova Mecenas do Galo, eu vou explicar isso com detalhes para vocês. Bora lá! Meu filho, tá aí a Leila, ela tá aí e, cara, ela é a mais nova mecenas do Galo. Vamos explicar isso depois da fala do presidente Sérgio Coelho. Bora lá, bora lá. Presidente, quero te chamar pra essa conversa, mas contigo eu queria saber bastidores. Tem muita gente perguntando, querendo saber como foi possível a viabilização desta negociação com o Diego Costa. Então, eu queria que você nos contasse o seguinte. Quem viabilizou a chegada do Diego Costa? Teve empresários que nos ajudaram nesse processo? André, uma contratação deste nível, a gente trabalha ela durante muito tempo. E esse trabalho foi feito entre eu, Rodrigo Caetano, Renato Salvador, Ricardo Guimarães, o Rubens e principalmente o Rafael nos dando um apoio muito grande para que viesse o Diego Costa. O Rodrigo, brilhantemente, ele tem um dom que poucos têm, é saber negociar. E ele conduziu de uma forma assim, fantástica, espetacular, essa negociação. E nós procuramos pessoas que pudessem ajudar a viabilizar a vinda do Diego Costa. Conversei com o meu amigo e o nosso apoiador, Ricardo Guimarães. Ele, pessoa física, ou melhor,
Família Ricardo Guimarães, ele, a Cláudia, a esposa, a Daniela, o Flavinho, seus filhos, nos ajudaram financeiramente. E a Lélia da Auto Truque, nós estamos próximos de acertar com ela também um patrocínio. Então, isso nos ajudou muito a viabilizar a vinda do Diego Costa, com certeza. Opa, então, Dória, tem notícia nova surgindo aqui. O presidente nos dá a informação de que a família Ricardo Guimarães e também a Lélia da Auto Truque foram dois dos empresários que nos ajudaram na viabilização da contratação do Diego Costa. Isso é importante, né, Rodrigo Caetano? Do jeito que o futebol hoje... Bom, tá aí, né, a informação. A Lélia, ela chama Lélia, né, o acento é no E, no primeiro E. A Lélia Almeida, ela é presidente da Auto Truck, tá certo? E o presidente até fala sobre novos patrocínios. E a possibilidade do Diego Costa vir ao Atlético foi junto a do Ricardo Guimarães. Informação que eu tenho é que a Auto Truck está aumentando e muito o seu investimento no Atlético. Está aumentando e muito os seus valores dentro do Atlético. Existem até maneiras aí que o Atlético está trabalhando, através de lojas do Galo aí, para poder viabilizar maior patrocínio mediante toda essa situação. Eu estou achando incrível isso. Quanto mais gente querendo patrocinar o Atlético, ajudar o Atlético, é mais legal. E a Auto Truck, através da Lélia, vem fazendo um investimento pesado aí. Chega a ser um mecenato como o do Rubens Menin, porque na verdade a gente chama o Rafael, o Ricardo e o Rubens de mecenas. Mas, na verdade, hoje existem apenas um mecenas no Galo, né, que é o Rubens Menin. Os outros são grandes apoiadores, né? Ricardo Guimarães através de patrocínios, o Renato Salvador através de patrocínios e a própria Lélia também através de patrocínios. São grandes apoiadores. Mecenato mesmo, tirar o dinheiro e enfiar lá dentro é muito por conta. Já na questão de Costa, o Ricardo Guimarães entrou. Eu contei pra vocês no vídeo de ontem, tá aqui no card acima, sobre a questão do Ricardo Guimarães, que ano que vem ele vai bombar aí os seus investimentos no Atlético, ele vai aumentar bastante a ajuda ao Atlético e também, a informação que eu tenho é que a Auto Truck, a Lélia, vão também aumentar os seus investimentos no Atlético com patrocínios, através de tudo legalizado, tá, gente? Nada por baixo dos planos, porque no Atlético não existe mais nada por baixo dos planos. É tudo na clareza do dia. Como diria meu amigo Quintino, na clareza solar, né? Que é a maior luz que existe no mundo. Então, enfim, né? Mais uma nova apoiadora, mecenas, chame como quiser, dentro do Atlético, investindo pesadamente. Obrigado aí, Lélia, por acreditar no Atlético junto com a Auto Truck, por acreditar no Atlético. Atleticanos, façam o seguro da Auto Truck, rapaz. É mais um investimento aí que você faz no Atlético aí, beleza? Um grande abraço pra todos vocês. Beijo enorme no coração. Que o Papai do Céu abençoe cada um. 1h15, 1h30, eu tô de volta. Vai depender do horário e as notícias. Mas entre esse horário, eu tô de volta aí pra falar mais de que é de Galo pra você. Beijo grande, fiquem com Deus. Valeu, tchau. E ó, tamo junto. Eu fui.